Olá a todos, sejam bem-vindos ao Auto Aftermarket News CV. Hoje estamos com Alexandre Rodrigues, diretor-geral da Ella Guttmann Solutions Portugal. Ele vai nos apresentar o Megamax 66, que é um novo equipamento de diagnóstico com reparação em tempo real. Olá, Alexandre. Bom dia. Por favor, nos diga as características desse novo equipamento da Ella Guttmann. O Megamax 66 é um equipamento modular, é um equipamento wireless, ou seja, permite a maior mobilidade nas oficinas mecânicas, ou seja, numa oficina média ou pequena, onde tem muitas entradas de automóveis e não tenha localização ou lugar para se fazer o diagnóstico. O operador do equipamento pode simplesmente ligar o transmissor no equipamento, na viatura no caso, onde lhe melhor convinha, ou seja, onde ele tenha lugar, e fazer o diagnóstico wireless à distância. Uma outra característica muito interessante do Megamax é que o equipamento, além disso, ele é do conceito modular, ele pode ligar duas ou três módulos osciloscópio, no caso, oferecendo uma maior versatilidade do equipamento em medições osciloscópicas. O equipamento também oferece esquemas elétricos online. Os esquemas elétricos online significam, eu posso fazer uma leitura de um determinado veículo, o equipamento mostra automaticamente o esquema elétrico dessa viatura e ainda me traz os valores reais dos componentes naquela situação, ou seja, estado real e teórico. É muito interessante, isso é uma prioridade número um da Guttmann para um bom diagnóstico. Nós também introduzimos nesse conceito Megamax 66 o sistema Repair. O que consiste o sistema Repair? O sistema Repair consiste em uma reparação em tempo real, ou seja, em paralelo à leitura de código de avaria numa viatura, o equipamento faz uma transmissão de dados à central de dados na Alemanha, em Iningen, na central da Guttmann, e oferece ao operador, em paralelo, três soluções, ou quatro ou cinco, dependentemente da avaria, soluções onde ele pode resolver mais rapidamente o problema do veículo. Além disso, temos também o TechDoc, que é a localização de componentes com as referências dos fabricantes dos componentes. Isso ajuda muito o reparador, ou seja, qual componente certo para essa viatura. Uma outra característica do Megamax 66 é selecionar o veículo através do código VIN, ou seja, do código do chassis. Hoje em dia nós sabemos que cada vez está mais complicado para o operador na oficina selecionar o veículo correto. Obrigada, Alexandre. Nada, tudo de bom para vocês da Auto Aftermarket News. Obrigada. Por nós é tudo. Obrigado por estarem conosco e até a próxima.